Fala pessoal, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou o Rafa Nunes, mano. E a gente tá aqui, mano, abriu o sabor do mês. Vocês já leram aí, né? Ah, eu já sei também, mas a gente vai fazer aquele unboxing gostoso pra vocês verem como vai chegar o Rox na casa de vocês, beleza? Então, antes de mais nada, vai deixando o teu like aqui embaixo, se inscreve no canal. E, inclusive, tem uma playlist exclusiva de Rox Energy, mano. São mais de 60 vídeos, pelo amor de Deus, eu provando tudo que é sabor, tá ligado? Unboxing, bonzinho de desconto, enfim, mano. Eu sei que tem muita gente que é apressada, tá? Então, pra isso, ô editor, bota aqui, ó, cupomzinho Rafa Nunes, mano, tá? Tá na descrição também, quer comprar, tem link na descrição. Agora, eu recomendo que você fique até o final, porque tem coisa boa, mano. Então confia e me segue no Instagram também, aparecendo aqui magicamente, @RafaNunes. Segue a gente no Instagram lá que tem muito conteúdo top, tá? Dito isso, galera, aqui está a caixa, mano, ó. Ó a caixeta, já abri aqui, ó, pra facilitar, ó, pra facilitar pra vocês. Eu ganhei, cara, aqui, mano, ó. Aqui, ó, protege bem, tá? De cara, ó, coqueteleirinha nueva. Pera aí, calma lá. Vou mostrar a coqueteleira esse, mano. Se você for comprar o kitzão, tem essa coqueteleira do Ace de Tubes, mano. Olha isso, velho. Linda demais, ó. Linda bagarai, ó. Inclusive, o Rafon já tem uma dessa, mano. E aqui, ó. Pera aí. Ó, acabou. Acabou a caixa. E o nosso sabor, tá, gente, ó. Sabor do mês de setembro. Esse aqui, pra quem não sabe, é o sabor favorito do Rafon. Eu acho que eu já devo ter tomado uns 4 ou 5 potes desse aqui, mano. É muito bom. É muito bom, gente. Galera, o Rafon gravou um vídeo de tier list. Inclusive, é esse vídeo aqui, ó. Editor, bota aí, ó. Esse vídeo aqui. Então, vai ver no canal do Rafon esse vídeo, beleza? Dito isso, né, lembrando que eu falei dos melhores pros menos melhores, né, porque, mano, a maioria dos Rox é maravilhoso, papai, oh meu Deus. Então, gente, ó, quem não conhece ainda, esse é o sabor, né, o pote de 40 doses de Ace de Tubes, que é o morango, que é aquele gostinho de balafine, sei lá como é que vocês falam. Gente, eu amo esse sabor. Então, tem o kitzão, mas o sabor do mês, né, é só o pote que tá em promoção, gente, saindo super desconto, ó. Inclusive, só pra constar, ó, eu falei que tinha dois potes, eu tava tomando, ó. Tem até um restinho aqui, ó. Ó, editor, ó, ó o restinho, ó. Então, mano, eu tava tomando, inclusive, esse sabor, né? Olha que coincidência, né? Que coincidência com esse dólar. Nem sei se existe essa parte, pelo amor de Deus. Enfim, mas vamos ver, então, o site da Rox Energy. Inclusive, aqui, ó, azeites. Pô, o Rafa Nunes, hein? Vamos ver o site da Rox Energy. A gente tem mais coisa boa por aí, mano. Mais coisa boa, então. Salário caiu, Rox comprou até 4 vezes sem juro. Vou mostrar pra vocês, então vem comigo. Já estamos no site da Rox. Simplesmente temos aqui, galera, eu fiz um unboxing aqui no canal, tá? Rox Street Fighter 6 Round 1. Uma delícia. O kitzão bolado, edição limitada, tá, gente? Ó, inclusive, clica aqui, ó, pra vocês verem o que vai vir. Simplesmente, gente, resta apenas 22% do estoque, mano. Vai ser atualizado, ó, foi atualizado em 20, foi atualizado 2 dias atrás, né, que eu tô gravando esse vídeo. Mas, cara, vem essa caixa em forma de octágono, toda linda, bagarai. Um pote de 40 doses também, saborzinho maravilhoso. Tem esse copo exclusivo colecionável e mais 6 cards colecionáveis lindos, bagarai, mano, lindos, lindos. E toda uma arte dentro da caixa, você pode deixar de enfeite. Cara, lindo mesmo, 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 não tô mentindo, ó. Esses 6 cards colecionáveis, cara, incrível. E vocês sabem, né, gente, sim, adição de açúcar, low carb, zero sódio, zero glúten, zero lactose. Ó, bom pra academia, tá ligado? Tá fazendo academia? Mete isso. Mas, vamos falar então do sabor do mês, que é esse de tubes. Vamos vir aqui, ó, nos potes. Qual, Rafa? Qual? Simplesmente, a gente vai vir aqui, ó, saborzinho do mês, R$99,90, galera. Ace de Tubes, cara, eu amo isso aqui, mano. Você tá maluco? Realmente, o que diz aqui, ó, 40 doses de Rox é igual a 40 latas de energético e é muito mais saudável, mano. Pelo amor de Deus, ó. É a invenção do sabor mais maluca já criada pra uma bebida energética. Cara, o link vai estar na descrição, mas eu já falei. Todos, mano, mais de 20 sabores, sei lá quantos a Rox tem. Meu favorito é o Ace de Tubes. Confia, mano, assim, ó. Confia no Rafão, mano. Eu falo que é o meu favorito porque é o meu favorito. Já falei em vários outros vídeos da Rox também. Esse é o meu sabor favorito. Tá assim, ó, number one. Os outros são os outros, mas esse aqui é o number one, tá ligado? Então, eu tô divulgando com o coração, mano. Experimenta esse. Volta nesse vídeo e depois dá o feedback pro Rafão, né? E usa o cupom Rafa Nunes, né? Pelo amor de Deus. Vamos supor, ah, Rafa, vou comprar. Vamos comprar, Rafa. E aí? Botar o fretezão aqui, ó, do Rafão. Lá do trabalho, ó, beleza. Vou aplicar aqui, ó, Rafa Nunes. Ô, Rafa Nunes, aplicar o desconto. Olha que coisa linda, coisa maravilhosa. 15% de desconto. Você tá maluco, papai? Então tá esperando o quê, mano? Usa o cupomzinho Rafa Nunes, garante aquele desconto. Compra o sabor do mês e agradece o Rafão. Mas agora tem uma coisa que o Rafa gosta de dar opções, né? O sabor do
do mês, tá em promoção, ok. Melhor sabor ever, na minha opinião, tá, gente? Mas agora vocês falam, Rafa, eu quero uma coqueteleira. Eu quero essa coqueteleira. Vai na aba coqueteleira, gente. Ah, mas é cara, Rafa. Mano, vale a pena. Não toma no caneco, tá ligado? Compra uma coqueteleira. Tem várias opções, inclusive o Rafão vai fazer um vídeo. Falta muito pouco pra eu completar a coleção, mano. Muito pouco. Se não me engano, falta essas duas aqui, ó, do Confusão Larápia e do Ismizinho Anel. Não, mentira, e falta do Burger Cake. Faltam três. No momento, são três pro Rafão completar a coleção. Mas aí tem os kitzão, né, Rafa? Eu quero comprar o kit, Rafa. E aí? Cara, kit SD Tubes. Você vai vir aqui, ó, no caso, eu vou comprar do kit, né? Vermelho. Você pode escolher também, né? Ah, mas eu não quero a do kit, Rafa. Não quero. Tem jeito que é assim, né? Mas enfim, vamos pegar a do kitzão e vamos comprar, mano. Ah, Rafa, eu quero comprar o kit. Beleza, mano. Bota aí o kit. O kitzão. Vamos tirar aqui, ó, o Rox SD Tubes. Vai vir aqui, ó, cupomzinho de desconto Rafa Nunes. Mano, acima de 119 é frete grátis, ó. Então a gente aqui, ó, não vamos pagar frete e vamos pegar o descontinho, ó. Você tá maluco, mano, ó. Frete zero e 22, mano, 15% de desconto, né? Então você tá esperando o quê, moleque? E dá pra garantir a sua coqueteleira e o sabor SD Tubes, mano. Ai, de nada, mano, de nada. Então, de nada. Vai conseguir esse kitzão. Gente, então pera aí, deixa eu falar mais um pouquinho aqui. Então você tá esperando o que, mano, pra conseguir o melhor sabor de Rox Energy? Lembrando, na opinião do Rafão, porque eu fiz uma tier list. Vai lá ver que o Rafão fala dos melhores sabores, mas na moral, vai sem medo nesse aqui, depois me agradece. Então era isso, vai sair mais vídeo falando de Rox Energy. Então segue a gente, né, se inscreve no canal, ativa o sininho. Então, gente, muito obrigado, valeu, falou e fui!